planeta de Ares trabalhar. É, pelo jeito é aqui, mas. Ai, ai. Que diazinho dessas. Mensagem. Oh, esqueci, hoje é de sábado, não tem serviço. Vou entrar no McDonald's, né? Olha só. Ei, quem é você? Oi. Quem é você? Prazer, eu sou o Clark. Cracker? Meu nome é. The Flash. Quê? Não tô brincando. Meu é. Bruce Lee. Ah, tá, beleza. Prazer. Prazer é todo meu. Vamos comer um lanche? Ah, eu tô querendo, vamos ver. Não sei. Tô aqui. Falou. Vem cá. Ô, senhor, cadê o atendente aqui, rapaz? Vai. Uma torta. Sabe que eu sou novo por aqui? Sabe. Ai. Eu não moro aqui, eu morava num castelo. Aí meus pais morreram. Escutando alguma coisa. Quero que você quer brigar, rapaz. Você quer brigar? Só vou por aqui mesmo. Eu brigo, rapaz. Eu... Tá na hora de dar uma voada. Pronto, quem tá aqui? É um cara ali. Quem é você? Vai, quem é você? Fala. Eu sou o Super-Homem. Tudo bem? Super-Homem, ele te assiste. Eu assisto os filmes dele inteiro. Ele fala que não existe. Só que com um homem disfarçado. Você voa? Como é que você voa porque eu tenho fogo? Eu volto fogo! Eu vou quebrar tudo! Ei! Faz isso não, por favor. Vamos sacrificar. Vou pular de 10 vezes. O que é? Você. Se você falar não, eu vou pulo. Uhul! Tem gente naquele avião que tá interessado. Meu Deus do céu, socorro! Ai, Jesus! Oi! Alguém tá me batendo! Cadê você? Eu tô perdido, me ajuda, por favor. Eu tô perdido, me ajuda,
Por favor. Ei, cadê você? Deixa eu salvar a pessoa ali do avião primeiro. Tá na ordem. Olha o balão. Eu vou destruir esse balão. Fala a verdade, eu sou o inimigo do super-homem. Certo, ele deve estar aqui perto. Fala a verdade, existe outro meio mais seguro de se viajar. Cadê o balão? O balão tá indo, né? Tranquilo. Acho que agora tá segura a cidade. Eu posso voltar pra casa. Tá na hora de bater você. Devolvendo o favor. Tinha alguém atrás de mim. Tá na hora de matar. De matar, quer dizer. Pelo jeito, não é muito bem com as palavras. Mas cadê esse cara? Aqui na praça ele não tá. Aqui também não. Nessa casa também não. Ufa. Será que ele tá no planeta diário? Aqui perto de casa também não. Like